Hoje, a maior missão da Panagá é ajudar as famílias no processo de encontrar autonomia no Brasil. Então, a nossa intenção com as famílias é não fazer das famílias assim, para sempre dependentes de um trabalho de ajuda humanitária. A gente quer que eles cheguem aqui no Brasil e, através da nossa ajuda, consigam ser autônomos, um emprego, né, e estabelecer uma vida parecida com o que eles tinham lá ou até melhor, né? Eu sou a Paty Manzato, do Tribuna de Jundiaí, e hoje, no Dia Internacional da Paz, eu vou apresentar para vocês a Panagá e a história incrível dessas três pessoas. Yes, my name is Saida. We are from Iran. We arrived here in Brazil 2 years ago, and we are working with the PANOC, and we are working with Afghans people. We are speaking the same language. So basically, what we are doing in Panaca is acting as cultural mediators. Yeah. Bom, eu sou a Sofia, tenho 22 anos, sou estudante de direito, me formo nesse ano. E o trabalho da Panagá, ele começou em resposta à crise no Afeganistão. The difficulty was started when Taliban attacked, took over the country, and many of these people had positions in military or government, so they had to leave whatever they had, cars, wealth, house, everything. Then they just, for the sake of their life, they have to run away. I have heard testimonies that, the family members got killed in front of the person, and so they come here with a lot of emotional wounds as well. Não tinha assim uma pretensão de virar uma ONG ou virar um trabalho, mas as coisas foram acontecendo e a gente foi correndo atrás. Então, eu sempre gostei da área de direitos humanos, sempre voluntária de instituições, por causa disso eu escolhi fazer direito em 2020. Entrei na faculdade, e comecei a me envolver em grupo de pesquisa, liga estudantil, todo tipo de coisa ali na faculdade que tivesse relacionada a direitos humanos, direitos das mulheres, ajuda humanitária. E daí eu fiz um trabalho sobre tráfico de pessoas. E com esse trabalho eu tive uma oportunidade de participar em um curso em julho de 2021 sobre tráfico de pessoas. Nesse curso eu consegui alguns contatos com pessoas que já trabalhavam em instituições em São Paulo de ajuda humanitária. Eu também criei um Instagram por causa do trabalho de tráfico de pessoas. Então com o Instagram eu mandava direct para as pessoas que trabalhavam já em São Paulo. E quando o Talibã assumiu o poder, um mês depois, eu comecei a mandar mensagem pelo Instagram perguntando se essas pessoas conheciam algum trabalho em São Paulo que estivesse ajudando os afegãos, porque eu queria ser voluntária, né? Já tinha esse costume de ser voluntária em ONG. Mas a resposta que eu recebia das pessoas era: a gente não tem um trabalho, a gente não conhece, mas a gente também quer ajudar os afegãos. Então, se você souber de algum trabalho, avisa, porque a gente quer participar. Então, a princípio, eu criei um grupo no WhatsApp, a gente começou a estudar quais seriam as possibilidades de ajudar essas famílias. Por meio desse Instagram, eu comecei a receber muita mensagem de família ainda no Afeganistão, pedindo ajuda, muito pedido de ajuda. E a gente, a primeiro momento, também escreveu uma carta para o presidente do Brasil na época, pedindo os vistos humanitários para os afegãos poderem vir para o Brasil. A gente fez contato com umas juízas em Brasília que também queriam trazer algumas colegas para o Brasil. E em setembro de 2021, o Brasil assinou uma portaria que concede visto humanitário para afegãos e se tornou o único país no mundo a conceder visto humanitário para essa população afegã. E as famílias que eu estava em contato, né, com essa alegria agora do visto, eu escrevi um documento, um PDF bem simples, explicando como entrar no site do Itamaraty, onde colocar o nome, o que fazer quando você encontra uma caixinha escrito "Não sou um robô", e comecei a enviar para as famílias. E daí, em novembro de 2021, a primeira família chegou através dessa ajuda com visto no Brasil. Quando a família chegou, a gente viu a necessidade de que a dificuldade não era trazer para o Brasil, mas era o que fazer com eles no Brasil. E a gente começou um projeto assim bem piloto assim de acolhimento. Mostly language. So even some of them they don't know English, so they just know Farsi, yes, their language, and so they have difficulties in this. Yeah, one is a language, but for that reason, we are providing language trainings online. So
through Panoco every week. Actually, a few times in a week, we are offering free language training for them. And so another challenge for them that we observe is finding a job according to their qualification. Some of these people had very high ranks in the government, so it's very difficult for them to start from zero again. You know, even doctors cannot find a relevant job here. They need to do some trainings in Brazil in order to find a job. And so, yeah, occupation is another issue. They are doctors, lawyers. Militaries, lawyers. Yes, a lot of people from military. Yes, most of them militaries. Since majority of these people are Muslim, they don't eat pork, and also they make sure the meat that they are eating is halal. Halal means the animal is killed based on Islamic laws. But in Brazil, you cannot find halal meat everywhere. So we have seen families that they only eat fish, not even chicken, because they don't have access to halal food. So they found it very struggling to find halal food, and also we found them not so much eager to adopt with Brazilian food as well. Yes, the taste also for them is different. É, e na época a gente chamava de assentamento das famílias aqui no Brasil. Nisso a gente recebeu, eu recebi um e-mail da OIM, que é a Organização de Migração da ONU, e ela se interessou pelo projeto e se propôs a escrever, né, com a gente, colocar no papel, e a gente precisou institucionalizar e criou a Panagá em março de 2022. E aí desde lá a gente trabalha com recebendo famílias afegãs, né, então a gente recebe a família, chega em Guarulhos, a gente recebe a família num lugar aqui, a gente tem parceria com um hotel aqui no interior de São Paulo. Well, the sense of peace that is their immediate feeling is from my observation. They love the nature here, especially the beginning day where they stay is very calm, very peaceful. So I find them even doing fishing, you know, doing barbecue, yeah. Just a few weeks before that, they are having a very difficult time. And then right now they are arriving here and finding peace, yeah. Yes, the process of getting visa and all things problems. So when they arrive here, oh, we are here. Like, they are in peace. Yeah, of course, they are very happy, especially they are seeking for an ear to talk to, you know. I found them very eager to talk, to pour out all they have in their heart, and kind of feeling comfort in the process of sharing their difficulties with us. And so that is part of the process that, you know, that they are finding peace. To find an ear and sharing their struggles. A família fica com a gente de 15 a 20 dias, vai receber as primeiras vacinas, fazer os exames que precisam ser feitos, primeira aula de português, orientação da cultura brasileira nesse primeiro período. Depois a gente envia as famílias para diferentes cidades no Brasil, onde a gente tem uma instituição, uma organização que vai ser o nosso parceiro em acolher essa família. A família, quando ela vem para o Brasil, a gente também trabalha com parceria com patrocinadores. Então, a família vem com um patrocínio de 12 meses, para ela ter esse período de 12 meses, para se estabilizar aqui no Brasil e depois, né, alcançar a autonomia. Então, quando a gente envia as famílias para as cidades, para essas instituições parceiras, elas vão com um suporte mensal de 12 meses, que é repassado diretamente para a família também ter autonomia financeira. Então, a família vai alugar a própria casa, a gente vai ajudar a família a matricular as crianças na escola, ajudar a família a ter acesso à saúde pública do município, e nossa instituição parceira vai mostrar onde fica a farmácia, onde fica o mercado, ajudar se alguém for instalar a internet, né, na casa.
E isso a gente tem feito. A gente recebeu nesse modelo 220 famílias, né, em torno de 1.000 pessoas. E no fim do ano passado, com uma mudança que teve na portaria para visto humanitário para afegãos, os afegãos deram uma paralisada de vir e a gente, tendo a estrutura, ampliou esse trabalho não só para afegãos, mas hoje para outras nacionalidades. Então hoje, se um venezuelano, um haitiano, um sírio chega, quer uma aula de português, a gente consegue fornecer, quer uma ajuda com documentação, quer ajuda com refúgio acadêmico, ingressar numa universidade, a gente consegue prestar esse auxílio também. So for some of them are easy and they are happy to be here, and but some of them they are challenging with missing their family, their moms, and but they are finding hope and peace here, happiness I can say. They are hope to be continue in their education area. Most of them, I'm surprised by that. They are willing to continue study and finding a job. You know, some of them they want to work because, as you know, in Afghanistan, the women cannot do most of the things: working, studying, something like that. But here, they are they feel free to talk even with their husband. So I mean the cultural things, right? So here they are more brave to impress themselves to the society, to the family, and so this part is happiness I can share. Yes, they have some problems, some difficulties, you know, to see Brazilian woman, but in general, they are happy to be here. Yeah, I just remember two incidents that one family arrived here. Immediately after arriving, we noticed, and she came to us, she said, "I'm being abused by my husband." Not the husband, the brother of the husband, something like that. Yes, father-in-law, brother-in-law. Yeah, they are physically abused. And she was beaten, even, you know, here. So she seek for help. And so the good thing is in Brazil, we have a very high standards and protection for the woman. Wow. And we took the necessary steps. Another woman also, she, in Brazil, she understood her rights, you know, mm-hmm. and the protection that she has. So she became brave enough to make a voice and yes. say, "I need help," and we as Panaco, we help her to, you know, to receive enough the proper protection. Protections. Yeah. Yes. Yes, it's really important. I'm happy for them. Yeah. Some of them they are close to stay to talk, but most of them they are, you know, taking brave step and to share, yeah, because as Hamid said, they are seeking for their rights. Yeah, in the back from where they are, they culturally, they don't have permission to open or to say something. Yes. There is no one to really help them, and so they just keep quiet. But here, once we teach them, you know, their rights and all the protection they have. Even the children. Right, rights. Children, yeah. No, but yeah. So the women's part are happy part, I can say, because they will understand their rights here. They are more free here. You know, culturally, they are also happy people, you know. They try to sing, to dance. And yes, they love dance. They love dancing. So, well, we just need to remember that these people come from war and they have lost everything. Some of them lost their family members. Most of them lost their wealth, house, car, job, everything. So they are very wounded people. They are emotionally wounded. And they need to be understood, you know. And so that would be great if
you know, people could listen to their stories, you know, to try to show some compassion and some understanding. That would be a great step towards welcoming these people. Having patience, yeah, with them. They need patience. They need the Afghans need to find themselves, and Brazilian can help. You know, this way, having patience with them. Yeah. And try to understand their culture. Islamic culture is very different from. I just remember that one time we took a family, Muslim family, to the federal police in Campinas, to the biometrics, and the chief there, well, he was very sensitive. He said, I make sure just the woman touch woman during the biometrics because I know they are Muslim. I was like, wow, this is a great understanding. So without me telling them, they were already kind of trained maybe. So these kind of steps give them a lot of value, you know, that their beliefs are important, their culture is important. They are more comfortable. Yeah. Eu tinha 18. É, tava pra fazer 19. Então, com 18 anos você começou e hoje você tem? Hoje eu tenho 22. Então, você tem proporção que dos 18 aos 22 você começou algo, te mobilizou a vinda de 1000 pessoas? Assim, quando a gente fala, né, parece que foi assim, nossa, mas na verdade é isso que foi acontecendo, as coisas foram acontecendo e a gente foi correndo atrás para ajudar as famílias, né, e com o apoio de muita gente também, né, então assim, meus pais entraram, apoiaram, minha família toda eu arrastei para a organização e a gente tem trabalhado ainda.